been planted. Fire in the hole! Bomb defused. Mission fail. Okay, let's go. Fire in the hole. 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 Fire in the hole! Fire in the hole! B point! Enemy spotted. Affirmative. Affirmative. B point! Affirmative. Fire affirmative. In the hole! Mission fail. All right, let's move out. Fire in the hole. Fire in the hole. Mission fail. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Mission fail. Okay, let's go. Need backup! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire!
bomb has been planted. Nice shot! Salve família! Bom aí, vamos chegando, vamos encostando aí. Fire in the hole! Nice shot! Bomb exploded! Mission success! Okay, let's go! Ah, que isso, mano, moleque me espiou. Blue team, win. Vamos lá, família, agora bora. Okay, let's go. Essa molecada ficou na live. Bomb has been planted. Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole!
Moleque, jogou muito. Perdeu o kill, hein, Nil? Porra. Mission fail. All right, let's move out. Fire in the hole. Granada que eu fiz. Fire in the hole. Ah, mano, holy fuck, cara. Vou ter que puxar alguém aqui. Mission fail. Okay, let's go. Fire in the hole. Cara, entra bem rápido. Fire in the hole. Você deu, vou tentar. Bomb has been planted. Tô louca. Fire in the hole. Porra, marotada ali. Bomb defused. Mission fail. Okay, let's go. Hey. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Bomb has been planted. Mas a dominou, ah, dominamos. Deve estar aqui. Fire in the hole. Tá pra você ter mesmo. Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole. Go, go, go. Já entrou um mês, né? Fire in the hole. Ele tá com a minha costa aqui. Fire in the hole. Ah, tomei do sniper. Speed. Go, go, go. Speed. Cara, se eu morrer, você tá muito puto, mano. Speed. Nice. Caraca, velho. Dei dois tiros na Mission cabeça dele. Mission success. Okay, let's go. Go, go, go. Fire in the hole. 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 Fire in the hole.
shot. Pô, os caras não viram o moleque ali, mano. Caralho. Mission success. Okay, let's go. Go, go, go. Fire in the hole. É sempre assim, mano. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Pô, para de cavalo lá aqui do meu lado, moleque. Ei! Red Team, ah, win! Porra, jogou ruim aqui. Pô, vamos ver o que dá, né, mano? Não gosto de jogar com sala vazia assim. Principalmente quando eu tô de CT. Abre o Pix pra mim de novo, filhão. Ah, moleque, aí tu vem meio. Porra! Parece que eu sou gordão, mano. Pô, o que esse moleque tá fazendo, cara? Ah, olha o moleque passou ali, não viu o cara marotado, mano. Nossa, tá na live aqui, me fodi, cara. Deixa eu ver aquela... Então, eu abri a live agora, pô. Tava com a live aberta mais cedo, só que deu merda aqui. De qualquer forma, valeu aí por estar na live. Obrigadão, mano. Caralho. Mission fail. Okay, let's go. Fire in the hole. Fire in the hole. Bomb has been planted.
spotted. Mission fail. Okay, let's go. Fire in the hole! Fire in the hole! Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Shot. Caramba, achei que o cara tinha virado A já. Juro pra você, mano. Mission fail. Okay, let's go.